bonita. Galera, não sei se ela tá branca, eu vou dar um pouco. Vamos dar um pouco. Ai, caramba. Vou pegar. Consegue. Vou pegar uma boa aqui. Não, tem que ficar na grana. Play. Mato. Galera, eu vou gostar de fazer drift, tá? Eu tô com uma Lamborghini Aventador. Agora de branco. Aqui, ó. Essa câmera pra mim. Eu acho que essa câmera aqui não fica muito boa, não, pra mim, por causa de drift. Tá muito lindo. Vamos ver aí. Burnout. Deixa eu ver essa flash.
Falou, galera.